os números de intolerância religiosa e perseguição à religião atingiram os níveis mais altos globalmente em mais de uma década. Segundo a pesquisa realizada pelo Pew Research Center, mostrando que as restrições de cultos imposto pelo governo em todo o mundo atingiu nível recorde. O estudo mostra que os governos autoritários são os mais propensos a restringir a religião. Desde 2007, essas tendências começaram a ser rastreadas pelos pesquisadores da Pew. O CRI, Índice de Restrições Governamentais, mede as leis, políticas e ações que restringem as crenças e práticas religiosas. O estudo classifica 198 países e territórios, analisando os níveis de hostilidade social contra a religião e as restrições governamentais impostas sobre a religião. Baseia-se em um índice de 10 pontos. Limite do culto e religião nos países. Segundo a pesquisa, o aumento das restrições religiosas se dá aos eventos que têm ocorrido ao redor do mundo. No número de governos usando força também, o seu aumento de 2017 a 2018 para coagir os grupos religiosos com detenção e abusos físicos. A última pesquisa realizada foi em 2018, quando concluiu que 28% dos 198 países, ou seja, 56 países com níveis altos de restrições ligadas à religião, estavam na região da Ásia-Pacífico ou na região do Oriente Médio, norte da África. A China tem estado no topo da lista. Em 2017, já em primeiro lugar, acrescentava uma pontuação de 8.9 de 10. Em 2018, ela subiu ainda mais no índice, alcançando a pontuação de 9.3 em 10 e garantindo ainda o primeiro lugar. Apesar do estudo não ter sido atualizado ainda, podemos imaginar que a China atingiu seu pico de restrições este ano, principalmente por causa da pandemia. O PPCH vem destruindo igrejas de todas as regiões, obrigando a todos a se manterem fiel ao partido e cultuarem o ditador Xi Jinping. Em segundo lugar, no topo da lista, temos o Irã, com uma pontuação de 8.5 de 10 em 2018, seguindo pela Malásia e Maldivas, ambas com um marco de 8.2 de 10 na tabela.